Toda hora tá acontecendo concurso da Polícia Civil. E você fica na dúvida, qual eu escolho? Qual estado que paga mais? Nesse vídeo eu vou trazer para você um ranking por estado de qual que vale mais a pena você fazer, tá? Vou trazer três cargos principais: delegado, investigador e escrivão. E aí, quer saber qual é? Então, fica até o final desse vídeo que eu vou contar tudo para você. Bora lá. Cara, tem uma frase que eu odeio, é o seguinte: passar em concurso é o seguinte, é só você sentar um dia na cadeira e começar a estudar. A verdade é que essa frase até tem um pouco de verdade, né? Porque se você não tiver disciplina, você não consegue nada na sua vida, muito menos conseguir uma das vagas ali em um concurso público. Mas será que é só isso mesmo? Claro que não, pô. Você precisa de um método de estudos que funciona. Porque se você estudar de qualquer forma, você vai continuar patinando, cometendo os mesmos erros. E esses erros vão levar à reprovação. E não é isso que você quer, não é verdade? Você não precisa de uma técnica mirabolante para poder passar na prova. Na verdade, você precisa é simplificar os seus estudos. Quer saber como é que faz isso? Faz o seguinte, pô. Nos dias 2, 3, 4 e 7 de novembro, eu vou fazer uma série inédita, hein? A sua aprovação. E nessa série, eu vou te mostrar o passo a passo de como você faz para estudar de uma maneira simples para poder acertar mais de 80% das questões da sua prova. É possível? Será que é? Sim, é possível sim. E se você quiser conferir, faz o seguinte, cara. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Clica nesse link, na página que abrir, coloca os seus dados e você vai estar atento. Eu te espero, cara, de verdade, hein, na nossa série, para você mudar de vida. Aquele abraço. E te encontro lá, hein? Valeu! E aí, galera, beleza? Gabriel por aqui com mais um vídeo no canal. E nesse vídeo eu vou trazer o que todo mundo quer saber, né? Qual estado paga mais quando se trata de polícia civil? E nesse vídeo eu vou falar dos três cargos principais: delegado, investigador e também escrivão. Então eu vou falar o ranking para você. Qual que é o melhor salário do país e qual que é o pior também, né? Por isso que a ideia do ranking é essa aí. E sabe outra parada maneira também? Sabe o que pode ficar bem ranqueado? É esse vídeo, pô. Esse vídeo pode estar lá no top 10, top 5, top 3, o top 1. E sabe de que depende? Apenas de você. Se você dá aquela curtida, dá aquela moral, se inscrever no canal, o YouTube vai entender que, pô, esse vídeo te ajudou de alguma forma, tirou a sua dúvida. Então, dá aquela moral aí, pô. Curte o vídeo, se inscreve, dá aquela badalada no sino, porque eu sei que a sua forma de dizer para mim, Gabriel, obrigado, era essa dúvida que eu queria tirar e você tirou. Obrigado mesmo de coração, tamo junto. Seguinte, quem ganha mais na Polícia Civil do Brasil? Vou mostrar aqui para vocês, como eu falei, três cargos: delegado, escrivão e investigador. Vamos começar aqui na tela do computador pelo cargo de delegado. Qual o estado que paga mais? Vocês já estão vendo aqui, né? Mato Grosso. É interessante essa análise, porque normalmente a gente pensa que o estado que paga mais é a Polícia Civil do Distrito Federal. Até porque quem paga o salário, né, de quem trabalha na PCDF é o quê? A União, né, conforme a Constituição. Mas não, aqui a PCDF, ó, só tá, sei lá, em posição 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Está em 11º, não vai nem para Libertadores. Eu acho que não vai nem para Sul-Americana, pegando a tabela do Campeonato Brasileiro. E quem está em último? São Paulo. Olha isso, a principal cidade do país. O cargo de delegado, né, um dos mais importantes, na verdade, o mais importante, né, da Polícia Civil, só ganha 10.382. Gabriel, só ganha, quiser eu tiver um salário desse, né? Mas, pô, quando você compara para o cargo, né, de delegado, mesmo cargo de outro estado, Mato Grosso, R$ 14.000 de diferença, é muita coisa. E olha que o governador de São Paulo já falou, né, em entrevista e tudo mais, que seria a polícia que pagaria melhor, né, dentro de todos os estados. Mas está na zona de rebaixamento. Vai ser rebaixado o salário, que é menor, inclusive, com cargo menor, que é o cargo de investigador e escrivão, que vocês vão ver aqui na sequência. O próximo cargo que eu vou falar é o seguinte, é esse aqui, ó, investigador. E é justamente o que eu falei anteriormente, né? Investigador de Amazonas, ele ganha R$ 12.948,78, mais que o delegado de São Paulo. É lógico que os dados que eu estou trazendo aqui de salário são enquanto eu estou gravando esse vídeo, né? Daqui a pouco você está assistindo aí e teve alguma alteração. Inclusive do Amazonas, por exemplo, eu já trouxe aqui de 2021 esse novo salário, porque tiveram reajuste recente. Mas você vê, um investigador, e você vê também depois na próxima tabela, o escrivão que trabalha na Polícia Civil do Amazonas ganha mais do que um delegado de São Paulo. Então tá bem defasado aí, se você fizer o comparativo com outros estados do país. Então, ó, investigador do Amazonas. Você pensava que era Distrito Federal, antigamente era o primeiro, mas foi superado recentemente, esse ano, né? Da Polícia Civil do Amazonas, 12.900 e pouco, como eu falei. E em último aqui,
Ceará. E São Paulo, ó, tá aqui, cara, tá um ponto, né, fora da zona de rebaixamento, com 3.900 e pouco já. Também é um salário baixo, né, comparando aí com o salário do Amazonas, por exemplo. E o próximo cargo que eu vou trazer varia ali um pouquinho, mas é quase praticamente a mesma coisa, né? O valor do salário é escrivão. Escrivão também, quem tá no topo é o Amazonas, segundo Distrito Federal. E lá embaixo, mais uma vez, pobre Ceará, tá sendo rebaixado. E São Paulo, para escrivão, tá na zona de rebaixamento aí ganhando um pouco mais de R$ 3.931. Então é isso, galera. Eu trouxe para vocês aqui. Se quiser depois assistir esse vídeo de novo, dá aquele print para você saber qual estado vale mais a pena. É muito importante você ter essa informação, porque passar no concurso tem uma série de fatores, né? Logicamente você quer ficar perto de casa, mas daqui a pouco você mora em São Paulo, tá estudando para um concurso, pô, quero ser delegado, né? Um concurso que todo mundo almeja, principalmente da área policial. Você tem que se formar em direito. Você tem várias matérias, cai muito mais matéria no concurso de delegado do que no concurso de investigador, escrivão, por exemplo. Porra, daqui a pouco em outro estado, né? No Amazonas, por exemplo, você vai ganhar mais do que passando para delegado. E as atribuições de delegado são muito maiores do que investigador, não desmerecendo, mas sabe que delegado, daqui a pouco, tem até a gente querendo comparar o cargo de delegado com o cargo de promotor, né? Que ganha muito mais do que o delegado, por exemplo. Então você, com essa análise agora do salário, tem a melhor opção de escolher o que é melhor para você, mesmo daqui a pouco seja longe do seu estado. Mas, pô, você tem uma condição melhor de ter um salário melhor agora que eu te mostrei essa tabela, esse ranking aqui. E se você quer que eu traga um ranking de outros cargos, por exemplo, da Polícia Militar, escreve aí nos comentários, pô. Escreve nos comentários qual cargo também você vai fazer agora, né? Que você tem essa análise de que estado paga mais, se você for fazer algum concurso, né? Qual polícia civil é que você vai escolher. E ainda, se você ainda não é inscrito no canal, cara, tá perdendo essa oportunidade desse vídeo de análise, pô. Se inscreve no canal, esse botãozão aí vermelho que tá aparecendo aqui embaixo, se inscreve. Dá aquela badalada no sino também e não deixe de curtir esse vídeo, porque é a forma de você me mostrar que esse vídeo te ajudou de alguma forma e vai ficar lá em cima, vai ranquear ele também e vai ser um dos primeiros que sai. Vai até para Libertadores ou ficar em primeiro e ganhar o campeonato dos vídeos relacionados a esse tema. Obrigado mesmo de coração. E um último aviso aqui, cara, me segue no Instagram também, pô. Toda semana eu tô fazendo uma live, eu abro um espaço, tá, para tirar a dúvida da galera ali. A galera me traz a pergunta e eu faço um bate-papo, um bate-pronto ali, uma mentoria individual, e é a sua oportunidade de tirar aquela dúvida que tá martelando a sua cabeça aí, não tá deixando você estudar de uma maneira eficiente. Muito obrigado por tudo e nos encontramos no próximo vídeo, hein, galera. Valeu, abraço, fui!